Fala pessoal, começando mais um vídeo com vocês nessa quarta-feira, sabe que dia hoje é quarta, caralho. Quarta-feira, faltando 13 mil pessoas pra gente chegar a 300 mil seguidores no YouTube. Se você não é seguidor ainda, pega aqui embaixo esse botãozinho vermelho que tá aqui embaixo, clica nele, irmão. Clica nele, senão você vai ser preso, ó. Vou botar você aqui na parede, tá ligado? Vou atrás de você, caralho. Ó, essas são as 8 pessoas que a gente vai atrás hoje. João Haddad, Edvai, Aduk, Balaka, Dadak, Aysam. Esses aí são os 8 que a gente vai atrás hoje. Então deixa o like, inscreve no canal, ativa o sininho. E é o seguinte, eu não entendi o que você falou. Eu não falei nada com nada, seu trouxa do caralho. Vamos continuar aqui. A gente vai agora descer. Acabamos de receber 2 denúncias. Um que o carro, um Civic Rosa foi roubado. Provavelmente desmanche. E um cara armado lá no hospital. Opa, senhores, boa tarde, boa noite, bom dia. Opa, boa madrugada. Dia, boa noite. Tranquilo. Boa, então, ó, é o seguinte, acabei de receber a denúncia aqui de uma possível pessoa com um fuzil no peito lá no hospital. No peito, no hospital? É, nossa, tá com um fuzil lá. Provavelmente ele passou super bonde, tá colado no peito dele. Ixi, véi. Vamos lá. E aí, o que a gente faz? A gente dá uma passadinha lá rápida. Vamos lá ver o que tá pegando. Vamos lá dar uma passadinha rapidinha lá no local lá. Bora lá. E vai, tem mais alguma coisa que a gente vai fazer hoje? Rapaz, tem uns B.O. acontecendo aí, hein? Tem uns B.O. acontecendo? Nada no meio do caminho, a gente vê isso aí, então. Tranquilo. Então, P1, é massa... Quiser abrir o carro pra gente. Não, eu tô com a chave aqui porque é segurança pra... Tem que ter segurança aqui um pouquinho nessa P1. Mas qualquer dúvida, a culpa é do P1, aí tá tranquilo. Ah, mas sempre foi, né? Aliás, é ele que tá levando a gente. Vai no hospital aí. Só pra gente verificar esse negócio aí do cara armado. Quer que marca aqui no GPS? Ah, é possível que ele não saiba ainda. Eu sei. Ah, tá. Vamos ver se ele sabe. Sem ninguém falar nada. Sem ninguém falar nada. Vamos ver onde que ele vai. Onde que ele vai cair. Aproveita. E outra coisa... Outra coisa é um Civic. Um Civic rosa que foi roubado. Se vê um Civic rosa, dá uma bordada, entendeu? É verdade. Bora. Esse negócio aí que o Gaúcho tava treinando aí, ó, pra pilotar viatura. Tá, vai ter que treinar, né, pô? Senão tem que reciclar, né? Porque senão não dá. E hoje a gente vai fazer uma reciclagem, tá? Esquerda. Hoje a gente vai fazer reciclagem, tá bom? Eita, porra! Que isso, velho? Minha mãe do céu, velho! Que deu? Nada, foi nada, foi nada, Harry Potter. Vai indo aí. Eu acho que eu tô tá de boa. Ah, isso aí deve ser algum probleminha, tá ligado? Do motor, deve ser o motor. Tá perdido. É direita aí, tá? Quieto aí, ó. De boa. Desculpa aí, peão. Vambora ali. Na verificada, ó, tem moto da polícia aqui. Já vamos ver se eles já deram uma olhada aí dentro. Vai dentro aí. Vou dar só uma verificada lá dentro do hospital. Vai que é uma denúncia aqui, eles não passaram pra ninguém. Só um segundo. E aí, peão? Calma, pô, você vai pra frente e depois você dá ré de novo? Não entendi nada, velho. Calma, pô. Que isso? Não, errei eu. Quero ter esperado. Eu pensei que ele ia parar o carro. Vambora lá dentro rapidinho. Você atropelou o delegado. Calma aí, vou Que isso, mano? Desce desse carro aí, velho. Vai trancar aí rapidinho. Que isso, mano. Vambora ali rapidinho. Caralho, velho. Era eu que errei, lógico. Tem esse cara correndo aí. Tem cara correndo. O problema tem entre o banco e o volante. Vamos dar uma olhada aí. Verifiquei, o cara tava com um fuzil aí. Ó, vambora ali. Vai que ele vai meter a cal pro cara. Calma aí, chega rápido. Não vai meter cal não, tio. Pô, agora eu tô com sangramento superficial. Que desgrama, vou ter que pedir um médico ali, velho. Oi, agora, velho. Vou ter que ficar andando de fuzil pra... Cidadão, sai debaixo do colchão aí. Ô, doutor, tá esse rapaz aí, ele tá com fuzil no... Sai debaixo do colchão aí. Debaixo do colchão, tira ele debaixo do colchão aí, doutor. Isso, pô, aponta a arma aqui não, amigo, que isso. Ixi, tira ele abaixo do colchão aí, doutor. Pera aí. Aí, ó, denúncia certa aí, ó. Homem armado aí, ó. Não é armado não, policial. Levanta a mão, a gente vai verificar. Levanta a mão. Fica tranquilo. Bota a mão na cabeça, vai, mão na cabeça. Entrelaça os dedos aí. Isso, mão na cabeça, isso, agora vem. Vem pra cá. Vem pra cá pra fora aqui. Deixa o doutor trabalhar aí. Vai na parede aí. E esse rifle no seu peito aí, irmão? Bom, não sei como é que eu te explico não, mano. Policial, Deus me deu ele mais cedo. Não sabe explicar pra nós não, esse rifle no seu peito? Deus me deu ele mais cedo aí, ó. Dá uma afastada aí, cidadão. Depois fala com você, vai. Quanto é a distância aí? E aí, irmão?
Esse riflezão no seu peito? Irmão, não tenho nem o que te falar. Eu tava no SAMU, eu caí e ele apareceu. Provavelmente era do... Ah, só apareceu um rifle no seu peito? Então do nada, pô, apareceu um rifle no meu peito também. Todo mundo tá com rifle no peito. Pô, pode me revistar aí, ver se eu tenho algum rifle. Deixa eu dar uma olhada aqui. Minha mãe, Deus, é impossível que esse cara não tenha um rifle, velho. Putz, não tem, velho, não tem arma, mano. Isso aí é o quê? É de Airsoft isso aí, irmão? Meu irmão, eu acho que isso aqui era do cara que tava no SAMU comigo, velho, eu não sei. Deve... E quem é o cara que tava com você? Tava... Qual que é o seu nome? Qual que é o seu nome? Cara, deve ter colocado... Qual que é o seu nome? Meu nome é Luiz Careca. Luiz Careca? Mas tem cabelo, irmão. É porque eu passei minoxidil, né? Ah, entendi, entendi. Não entendi não, mas não entendi. Deixa eu dar uma olhada aqui. Vou pegar sua RG aqui, só um segundo. Tá devendo alguma coisa, irmão? Pô, tô devendo quentinho de multa ali, mas eu tomei pobre. É, né, pô. Mas ele vai pagar não, a multinha? Eu vou pagar lá, parceladinho, né? Consegue pagar, né? Correto, correto, cidadão. Dá um segundinho que ficou a mão com a cabeça aí. Então, cidadão, vou livrar essa dessa vez aí, hein? Próxima vez que eu ver com essa arma de paintball aí, a gente vai te levar, hein? Que isso? Você assustou o pessoal aqui no hospital, entendeu? Aí receberam uma denúncia e chegamos aqui, mas a gente já verificou que é arma de paintball. Não, tá. Da próxima aí você deixa em casa, tranquilo? Tranquilo, valeu aí. Tranquilo, pode baixar aí e depois você dá uma guardada lá. Valeu, valeu. Valeu, bom trabalho. O pessoal que não conhece pensa que é de verdade. Esses caras aqui. E aí, precisa de alguma coisa? Não, tá buscando um rapaz ali. Ah, tranquilo, tranquilo. Ué, mano. O cara ali, não tá parecendo com quem? Com aquele cara ali, cabelão. É, então, tá. Quem recebeu uma denúncia, o cara vai ser Jesus Cristo? Parece ele. Vambora, guys, vambora. O cara ali tava armado, mas não tava armado, tá ligado? Vamos fazer outra parada aqui e já volto. Ó, guys, é uma coisa que eu nunca tinha feito aqui, ó. Eu tô machucado, correto? Então eu tenho uma receita aqui ainda. Então o que que eu vou fazer? Vou entrar aqui, aí, ó, na farmácia, ó. A farmácia aqui vende medicamento. Então vem aqui, qual, ó, eu tenho uma receita... Cadê a receita, irmão? Eu tenho a receita da paracetamil. Paracetamil. Então eu venho aqui e compro uma paracetamil. Pronto, comprei. Tá safe. A receita foi embora, já peguei aqui o remédio e vou tomar o remédio. Tranquilão, tranquilão. Aí eu não preciso do doutor ali, né, velho? Que foi uma coisinha de leve, né, velho? Eu tava meio parado, mas meio lento, então mais um P1, um bração do caralho. Mas também foi culpa minha, então as coisas fazem o que a gente tem que fazer, tá ligado? Então 10 mais 10 é 20, já volta aí, vambora. Ah, aqui o Steve, que rosa aqui. Ué. Recuperaram, será? Vamos ver se a polícia recuperou ali, ó. Opa! Opa, senhores. Vocês recuperaram aquele Civic Rosa ali? Aham, positivo. Tá. Ah, ali. Sim, a gente tava dando uma verificada agora. Tava lá no desmanche? Aqui. Tava, tá no desmanche, exato. Ah, sim, já tá sem a rodinha ali que eu tô vendo, né? Não, tá com as quatro rodas. Tá com as quatro? Pensei que tava no aro aqui. Ali atrás da DP, a gente deixou um outro carro, que possivelmente pode ser o do bandido aí. Entendi, entendi. É um... Todos esses cinco carros aqui tava lá dentro? Não. Só o Civic e o Gol que tá lá atrás. Ah, correto. E caraca, tem uma Lamborghini aqui, velho. Deve ser de Mischief aí, né? Rapaz, vai chegar esse cara aí, vambora. Se tiver dinheiro aí, só pode, rapaz, cara. Rapaz do céu, hein? É, tem que ver isso aí, hein? Vambora. Lamborghini? Obrigado, obrigado. O cara tem uma Lamborghini. Ah, tá bom, véio. Já pegaram. Se eu trabalhar a vida inteira, eu não compro uma. Que Gol é esse aí que ele tá falando? Dá uma olhada aí na direita aí. Vamos checar esse Gol rapidinho aqui. Pode desembarcar. Pega a placa aí. Vou pegar aqui, peraí, desembarcando. Pega lá. Vamos ver de quem é que ligou ali, guys. Se for com algum nome que a gente conhece, a gente já sabe, entendeu? É, se a gente conhece, a gente vai saber, né? Exatamente. Luiz Careca o nome do cara. Ué, é sua careca? Não, pô. Deve ser algum parente. Não é careca. Não era aquele que tava lá no hospital com o fuzil? Ué. É mesmo, Luiz Careca, aquele cara lá. Nossa, cara, olha isso! Do bandido, será que ele teve esse carro roubado ou será que é ele? Calma. Vamos tentar ler, ó. Ele tava. Não, se fosse roubado, ele teria falado com a gente, não teria não? Ó, meu carro foi roubado. É, eu acredito. Qualquer um falava isso pra polícia, ainda mais pra civil. E o carro dele foi pego aqui dentro do desmanche. Eita, porra. O que é isso? Deixa aqui. O cara quieto, ali também desviou o carro. Deixa quieto, vai embora. Vamos no hospital lá. E eu acho que aquele cara lá tá devendo, hein? Será? Que isso, mano? Eita, nossa. Caralho, velho, tem muito P1 bração hoje aí. Rapaz, mano, isso aí não é exclusividade do nosso P1, não, hein? Marcos, bora lá, carinho. bora no hospital. Marcos, pegar carinho, ele lá. É, Marcos, carinho. Eu vou mandar um verde pra ele. Pô, aconteceu alguma coisa recentemente? Vamos ver se ele vai meter essa aqui, alguma coisa.
Ixi. Nossa, vamos SAMU lá, vambora lá. Caraca, olha só, mano. A gente veio aqui verificar o cara armado e o cara tá ligado com o carro sumido. Vamos ver se você acha ele aí. Aqui. Para aí. Opa! Para aí, careca. Ô, careca. Para aí. Pra gente embarcar. Cheguei, irmão. Vai conversar aqui rapidinho. Deixa eu perguntar uma parada pra você. Aconteceu alguma coisa com você recentemente? Alguma coisa aconteceu com você recentemente? Alguma coisa? Algum problema? Com crime, você fala? Não. A pergunta é simples. Aconteceu alguma coisa com você recentemente? Pô, eu sofri um acidente ali embaixo da ponte e precisei do SAMU, tá ligado? Ah, entendi. E a que ponte que é essa? Ali da praça ali, tá ligado? Entendi. Você tava a pé? Eu tava num Golf preto. Inclusive ele foi roubado, não sei o que aconteceu com ele não. Foi roubado? Você passou lá, tu pegaram seu Golf? Eu passei lá, aí eu caí do carro, acho que eu devo ter tido algum problema na cabeça, tá ligado? Aí eu caí do carro e acabei chegando a desmaiar. Aí levaram meu Golf e eu vim no SAMU. Que tava com um indivíduo dentro dele, de moletom branco, que eu acho que deve ser o dono desse fuzil aí, deve ter me forjado, tá ligado? Entendi. Então, mano, o negócio que isso aí é o Airsoft, né? Isso aí não é um fuzil. Era um Airsoft, interviu lá. É o seguinte, dá uma passada lá na Polícia Civil que o seu carro tá lá, entendeu? Tá lá na parte, só chegar lá pro policial civil e falar que você é o dono do Golf preto. Senão pra dar BO pro seu lado aí. Pô, beleza então. Valeu, irmão, vai lá, bom trabalho. Valeu, bom trabalho pro senhor aí. Bom, bateu, galera, isso que ele falou, né, velho? Não tinha o que fazer, vambora. Ah, mas ele falou mentira, e o que eu vou fazer? Não tem o que fazer, né? Vambora, fizemos nosso papel, investigamos aqui o negócio. Agora vamos lá. Isso aí deu sorte, doutor. Vamos dar o papo, aquele negócio lá logo? Então, o senhor que sabe. Bora. Vamos ver esse negócio aí. Contra o rapaz do lado lá. Tinha que encontrar o comando junto, né? Ah, os dois são amiguinhos. Normalmente eles patrulham junto, né? Sim, eles sempre estão juntos. Cara, a gente ia falar agora com o Pedro lá, mano. Negócio do Águia. Tá ligado? Pra ter um Águia pra nós? Tem civil lá também. Pra acompanhar. Positivo. É nessa DP, né? Ó, tem um cara ali, um policial ali embaixo, você viu ali? O policial falar com um cara ali embaixo ali? Não vi não. Volta aí. Parecia um policial. Não sei se é. Ali, não é não? É sim. É um policial. Algum problema aí, Steve? Algum problema aí? Ô, tá surdo? Então, tá perguntando, algum problema aí? Não, senhor. O rapaz falou que tá com um problema de mente, o cara é louco. Ah, deve ser. Tem que ir no médico. Lá. É, então. Podia perguntar ele se o comando tá aí, né? Porra, pior, né? O cara da mesma coisa. Exatamente. Pede pro comando aparecer ali no posto deles. Pede pro seu comando aparecer aqui na base aqui pra gente conversar com ele. Oi? O comando aí? Comando? Ah, pede pra aparecer aqui na base pra gente falar com ele. Positivo. Passa a rádio pra ele. Devagar aí, tá vendo? Tem muita coisa ali, né? Polícia, né? Polícia. Vamos lá. Por isso que ele tá respondendo, tá tendo alguma coisa ali, ó. Exatamente. Agora se é coisa legal, é legal ali. Tem um carro ali atrás ainda, hein? Carro roxo. Caramba, tá molhado de polícia aqui. Caraca, tão de polícia aqui, mano. De novo esses caras, velho? Ô, vê se o cara da moto tá ali, hein? Aquela moto que a gente botou como procurada. Pior. Deixa eu ver se tá com procurada aqui ainda. Pode desembarcar. Cadê o cara que eu botei? Ó, tá procurado. Chicão. Olá, senhores. Um rosa? Aparentemente aquela que é Rio lá, o cara tomaram o carro do cara e tava nessa moto aí. Mas só que quando a gente chegou aqui pra catar os caras, isso daí... deu famoso aí e saiu. Aí a gente só sobrou esses caras aí, tá? Um tá com a faca. Positivo. Então o cara tá com essa moto aí quando pegaram o Civic Rosa. E exatamente. E tava com garupa de branco, que é aquele ali, ó. Agora eu não sei quem que é a vítima, que eu passei aqui a Rio pros senhores aí. Eu tenho o nome da vítima aqui, se eu precisar. Tem aí? Essa moto tá limpa aqui? Já tá trancada a moto aqui do cara? Tá trancada essa moto aí? Tá, cadê? Chama o dono lá. Pede pra mudar esse carro aí. Vou dar uma olhada aqui rapidinho, guys. Quem é o dono ali da moto? É, tá importante. Quem é o dono da moto ali? É o de cabelo branco aqui, ó. Bora lá na moto lá. Da 1.200 sou eu. Qual que é o seu nome?
Gabriel. O quê? Meira. Correto. Aí, tá aberto aí. E a placa? Cadê a placa da moto? Tem que emplacar ainda. Do... É que tem que emplacar, né? Fechado, né? Entendi, entendi. Não, eu puxei pelo chassi aí, tá postando o nome de Gabriel Meira. Então, é ele mesmo aí, o cabelinho branco aí. É o mesmo da última vez. Eu puxei pelo chassi lá. Tá metendo os corre aí, mano, com a moto? Nada, pô. Nada, nada? Só parado aí. Só parado, pô. Paradão aí. Trabalho do quê? Eu tô trampando de carteira e iFood. Pode crer, sem carteira assinada dos dois? Não, iFood é só um. Ah, entendi, entendi. Rapaz, tá dando dinheiro de trabalhar de carteira, hein? Motão desse aí. Oxe, dá um dinheiro em volta. Entendi, entendi. Pode voltar lá, volta lá, não tá o seu amigo. Bom, isso aqui não vai dar em nada, não pegaram flagrante, não fizeram nada, tá ligado? Não vai dar em nada isso aqui, velho. Não vai dar em nada também isso aí. Né? Pegaram em nada, pegaram nada, com nada aí. Não tem nada, não. Achei de se resolver, hein? Ih, mas será que o cara consegue responder agora, o cara que a gente ia atrás lá? Eu acho que eles estavam tudo aqui. E aí, palhação? Nossa. Próxima vez aí, você vai perder a moto, hein? Passou em três sinal vermelho, cortou nós ali e fez nada, né? Pô, desculpa, é que minha mente tá meio... Ah, tá meio, né? Ah, e o capacete? Beleza. Cadê o capacete? Não, eu já tenho... Toma aí. Tira a máscara, irmão. Tira o chapéu, tira o capuz, vai botar o capacete. Você acha que ele faz de astronauta pra você? É, puxa o VTR um pouco pra frente aí. Aí, valeu. Agora eu botou o capacete. Pô. O cara com o porta-mala aberto. E aí, mano, tenta falar com o policial aí pra gente dar um jeito nisso aí logo, mano. Tem que ir lá falar com o policial do Águia, até agora não falou, não conseguiu ainda. O Águia? O Águia? É, pô. O Águia, o comando. Deixa eu ver se o comando responde. Pô, a gente viu lá agora, mano, os caras lá. Eles estão lá na frente lá, ó. Se você for reto, virar cedo, você vê eles. Bora. Pô, tô bonito aqui ainda, separei pro seu aí, ó. É. Comando rádio 4 disponível? Ali, ó, na frente ali. Segue devagar onde que eles vão, calma. Isso vai dar ruim, guys. Quer ver como comando rádio de patrulha disponível? E essa rádio de patrulha que a gente tem que ir. Preciso falar com o coronel aí da polícia. Tô indo aí pra ele parar. Opa, senhores. Opa. Perguntar, tu fala com o comando, ele tá por aí não? Então. Negativo. Nada? No momento não. Entendi. O Arthur respondeu aqui, ele falou. Me respondeu assim, que ele tá no. Ele tá por aqui, só que uma longa história. Tô no meio do nada. Urubus vieram a colisão com o helicóptero, forçando um pouso. Então vamos lá pegar ele, pô. Horas depois vieram quatro caras mascarados. Que vento que o meu L. Não entendi mais o que ele falou aqui. Consertaram o L e roubaram o L. Que? Oxi! É mole? Mas. Vamos lá nele, cadê ele? Manda ele passar a coordenada e a gente vai lá nele. Rapaz, eu não entendi. Foi essa nada, daí cara. Foi boa. Do nada os caras consertaram um L. Caralho! Tem um mecânico muito bom, hein? Manda o local que a gente vai lá. Vambora, vamos lá pegar o policial lá. Acho que é o Pedro, se eu não me engano. O mesmo lá que tá sendo investigado. Ele é Pecopom. Tá, vem correndo aqui. Vai correndo. Faz exercício. Ele informou que é o seguinte, o helicóptero dele bateu o helicóptero dele foi derrubado por urubus, ele caiu, vieram quatro indivíduos, consertaram o helicóptero e roubaram, e ele tá ali no meio do mato ali. Então a gente tá achando muito estranho essa história aí, total cautela, tá? Estranho mesmo, hein? Não, nada, papo esquisito. Urubu derrubou um hélico? Não. O pior não é o Urubu derrubar o L, Pior é ter alguém que conserte um L. Veio quatro caras armados, consertou o L e roubou do cara. É, os caras tudo nada consertam isso. Isso aí tá cheirando enrascada, mano. Vambora lá, vambora. Vou verificar. Caralho, olha a merda que vai dar isso aqui, velho. Pra pegar um policial, mano. Ah, apaga a luz, hein? Pode falar, tio. Pode. Aqui na frente. Ah, tá. Positivo. A ideia é boa, mas vai fazer barulho, né? Porque vai explodir lá não, né? Não, porra, o drone. Então, aí que tá, doutor. Pode fazer o teste, que eu dei uma mexida na hélice dele lá, só que eu não testei, entendeu? Ah, então vambora. Você botou ele aqui atrás? Tá aí. Vamos encostar no lugar melhor aqui.
Vê aqui atrás aqui, acho que dá, hein? Não dá não, ali é muita coisa. Aqui dá, não dá não? Aqui vira dá. Vira nessa casa aí. Deixa eu ir atrás, é. Boa, boa. Pode ir desembarcar. A gente vai utilizar o drone ali pra dar uma olhada lá no local lá. Pega aí, pega o drone aí. Vamos dar uma olhada. Vamos dar uma olhada, galera. Vamos dar uma olhadinha, tio. Vai pegar o drone lá dentro, safe, velho. Fica esperto aí, hein? Fica esperto aí, hein? Tá foda, cara. Vambora, vambora. A gente vai no local agora. Vambora lá, vambora lá. Vambora no localzinho, pá. O problema é o seguinte, galera. Eu não vou botar os caras em risco ali, né? Vamos usar o drone. Quer ver? Na escuta, na escuta. Se houver alguma coisinha, você já sabe, entendeu? Vou ficar um pouco alto aqui, tranquilo. Diz ele que ele perdeu o L aqui, mano. Eu tô achando que isso aqui tá com muito cara de emboscada, tá ligado? Muito cara de emboscada. Então se eu ver alguma coisa aqui... Deixa eu ver... Tem carro lá embaixo, né? Não, tem carro não, eu não vejo. Vamos ver... Foda que eles podem já estar esperando o drone. E aí no... Ó, no momento eu não tenho visão ainda, hein, do local. Quer dizer, tenho visão, mas não tenho visão de nada além de uma rua vazia. Manda um rádio pra ele, vê se ele tá por lá ainda. Ele tá aguardando o local, então. Bom, eu tô olhando o local aqui, em cima do prédio não tem ninguém, entendeu? Em cima dos prédios, eu vou dar uma olhada em volta aqui agora. Deixa eu dar uma olhada aqui no meio dos matos. O cara pode estar debaixo do esgoto. Acho que eu tô vendo ele, calma aí. Acho que é ele ali na estradinha, ó. Tem estradinha ali, ó. Acho que tem um cara ali, parece, ó lá. Tem um cara ali, ó. Tá, eu tenho visão dele. Ele tá aqui embaixo na estradinha aqui. Só que eu não tenho mais visão de nada. Tá sozinho aqui embaixo de mim. Tá o cabelo verde, sei lá. Deixa eu ver se é ele, calma. É, ele mesmo, ó. O policial. Ele já viu o drone. Deixa eu dar uma olhada aqui, ver se ele tá sozinho aqui no local. Calma aí. Ó, vou te falar pra verdade. Eu não tô vendo nada além dele. Agora, tem muito mato aqui. Eu acompanho, vai. Pode vir, pode vir. Vem por baixo aí, por onde a gente ia vir mesmo. Vem por aí. Qualquer coisa, se aparecer alguma coisa, eu falo. Tá, pode ir por esse lado aí, que eu não vejo nada. Ele tá no meio da estradinha de barro. Você pode passar por cima dessa estrada de madeira aí. Só tem medo aí das moitas, entendeu? Se quiser, dá pra você passar aí? Dá, dá, aqui dá. Tá vendo lá, tranquilo. Caraca, que top, mano. Parece filme, velho. Deixa like aí, seu trouxa. Calma aí, vamos ver. Aí ele vai entrar. Entrou, vai embora. Entrou, vai embora. Não vejo nenhuma movimentação. Foi pego, foi pego. Isso que é importante. Ele passando lá. Então, guys, é o seguinte. Vai acontecer uma coisa agora que eu não falei até o início, até agora, né? Então... Tudo aí. Mas você não tá armado, não? Não, eu tô armado, né? Mas, pô... Tinha quatro caras ali. Mas aconteceu o quê? Você tava com L ali, do nada? Não, então, sabe quando os urubus, eles não estão em V, né? Que sei, tá pegando, sei, tá meio bagunçado. Então, eu passei com o helicóptero entre eles, o helicóptero começou a perder a potência, e eu tive que forçar um pouso. Aí nisso, quando eu tava lá esperando ver se o mecânico vinha, tudo na gambiarra, ver se ele fazia alguma gambiarra, alguma coisa, chegou, passou uma dumpster, verde bem escuro, ali perto da lojinha ali e tudo. No princípio, não queriam fazer nada comigo, sei lá o que queriam. Acho que nem chegaram a reparar. E aí nisso, de boa, fiquei tranquilo, só que eu vi que os caras estavam mascarados, não sei, um grupo assim, sei lá, parecia estar armado, mas eu fiquei de boa na minha, né? Aí parece que abissaram o helicóptero, chegaram até mim, me renderam. E nisso que me renderam, eles falaram: não, eu quero esse helicóptero aí, eu quero pegar esse helicóptero e tudo. Aí eu falei: irmão, tá quebrado o helicóptero. Essa capa tá quebrado meu o lado, helicóptero, não tem como. Acabou de passar enxame, sei lá, amontoado de urubu. Aí nisso, não, pera aí então que eu vou consertar isso daqui. Aí foi lá, pegou o kit de reparo, entendeu? Foram comprar, ficou duas pessoas comigo, os outros dois foram comprar. Aí quando voltar, foi lá, o cara começou a mexer do nada, bum! O helicóptero novinho em folha. Aí pegaram e foram embora. E você viu a direção que eles foram com ela? O helicóptero explodiu com a nova em folha? Como assim? Não, ele não explodiu. A hélice traseira dele, que deu ruim, que deu pau, entendeu? Aí o cara conseguiu consertar. Isso, ele do nada consertou. Aí subiram e foram em qual direção? Você viu alguma direção? Cidade. Ah, a direção da cidade, né? Entendi. Verdadeira, velho. Rapaz, estranho, né? Partiu pra mas você não passou um rádio pro Copom, não, pra avisar disso aí? Não, porque o meu rádio tá com problemas, né? Entendi. Ok, quando eu tô com a câmera aqui no peito aqui. Mas estranho, por que não, que eles não levaram você? Não sei, seu doutor. Que conhece desses bandidos daqui que eles vê um policial e quer meter bala? Seu doutor, tô sem foi sorte, né? Eu tô com a câmera gravando. Sim. Se o senhor quiser ver. É, foi sorte isso aí, eu acho. É, menino de sorte. É, tá tranquilo. Tá armado aí?
Os caras levaram sua arma, alguma coisa? Não, não chegaram a me revistar nem nada. Caralho, como assim, velho? Os caras pegaram o seu L, mas levaram sua arma? Qual que era a vestimenta deles? Eles estavam tudo de verde meio escuro, meio militar, sabe? Aquelas roupas meio militares, com máscara, aquele chapéu tipo de pescador. Um tava de óculos, tipo a Juliette, tipo do barbudo ali. Qual o nome do senhor? Pedro. Pedro, correto. Pedro, comandante. Então, o senhor, no momento, está sendo preso por tentativa de suborno. Tem gravação sua tentando subornar um... Tem gravação tudinho lá do senhor. Lá na situação lá o senhor vai explicar lá. Tá tranquilo, o senhor vai explicar isso aí. Pode botar. Bota ele na viatura dos senhores ali, que ela tá cheia aqui. Acompanha aqui, Cedão. Pode botar ele lá. Acompanha aqui, Cedão, na viatura branca. A viatura branca lá. Pode ir lá, pode ir lá. É, agora vocês vão ver o videozinho dele falando, guys. Dá uma olhadinha no videozinho que ele tentou fazer. Tentou subornar, entendeu? Então a gente tá levando ele preso. A gente é da mesma coisa, entendeu? O nosso comando falou assim, que a gente tinha que verificar, entendeu? Porque os caras devem estar fazendo merda, entendeu? Então, eles aceitaram aí alguma coisa? Não, senhor. O rapaz foi preso ali, botaram uma glock no carro do cara ali, rapaz, foi preso, entendeu? Tá, só mandar o papo aqui, porque eu sei que isso aqui a gente fala assim, de fora, né? Mas lá dentro eu sei que tem outra coisa. Assim, não sei se os senhores viram águia, né? Mas quem tava no águia era eu, então assim... Eu posso dizer que o óculos tava embaçado, tá ligado? Só... Entendi. Quanto que fica o óculos aí? Ué, não sei, estrutura. Só a gente trocar uma ideia, pô. Passa meu número, viu? Passa aí. Nota aí, mano. Sem celular aqui, nota aí. Caralho, o cara tentou subornar um cara... Sim. Tava tirando os pertences dele. Vambora. Vamos na DP de baixo lá. Foda que a gente precisava do comando também, né? Exatamente. A gente tinha que pegar esse comando. Deixa mas depois comando a gente vai pegar, depois a gente pega. Estaciona aí. A gente pode deixar ele como procurado aí, né? Se apresentar. Ah, a gente deixa ele como procurado, ele nunca mais vai aparecer. Que é a Pecopô, comando disponível aí da Rádio Patrulha? Ah, eu preciso falar com o comando da Rádio Patrulha, urgente. Fala que o L foi... Foi roubado. O Águia foi roubado, eu preciso falar com o comando da Rádio Patrulha. Vambora, guys, vambora lá interrogar ele lá. Quero ver a desculpa que ele vai dar. Aí, guys, vamos ver aqui, ó. Vamos ver se ele tem alguma coisa pra falar daquele vídeo, ó. Então, chefe, tem alguma coisa pra falar? Você acha que você tá certo? Como é que é o negócio? Eu não fiz corrupção, eu tô com a mente limpa. Tá com a mente limpa? Você sabe o que você falou? A respeito do quê? Não, você mesmo tocou no assunto lá. Da parte de baixo, que você falou alguma coisa... Eu e o comando patrulhando, correto. Patrulha. A gente já tinha se afastado dessa ocorrência de indivíduos que estavam ali ao redor, provavelmente mascarados, tudo em cima do prédio e tal. Fomos lá, brigamos, eles entraram dentro da casa e tudo. Tempos depois, a gente pelo GPS da viatura, né, que todo policial tem seu rastreador, a gente vê que tem dois oficiais... ainda lá no local. Já bota aí 20 minutos, por aí. A gente foi lá averiguar. Até que vimos a viatura da BAEP com dois oficiais. Um tava dentro de um carro preto, que é Maverick, que é o nome, né? Sim. E o outro tava dentro da viatura. Eles vendo a viatura, a gente, né, se afastou um pouco. Deu uns 5 segundos, eles saíram, né? Saíram de perto, foram embora. A gente pegou a placa da viatura e tudo. E aí depois... Tá explicando pra caralho, velho. É, aí a gente foi tentar entender... perguntar o que os caras da BAEP estavam fazendo aqui e tudo, né? Não responderam, não quiseram responder nem nada. Ah, não, só trocando ideia, que não sei o quê. Aí a gente tentou lançar o verdinho, né, de fingir que era um corrupto. Como logo depois dessa ocorrência, né, que eles acabaram caindo no verdinho e tudo, peguei o número e tudo, eu fui na delegacia da civil e falei com o barbudo ali a respeito da situação, entendeu? Mas em nenhum momento eu pratiquei a corrupção. Na sequência que você fez isso, você foi lá na delegacia e falou com o barbudo? Sim. Logo quando ele tava disponível, eu fui lá e falei com ele. Não, disponível não, só foi na sequência. É, por isso eu fui logo na sequência, que ele já tava lá, eu não tenho certeza direito aqui não. E o que você falou pra ele? Eu falei a mesma coisa que eu te falei. O que você falou? Fala, eu vou repetir. Vamos lá. Eu expliquei a ocorrência, que a gente pegou o Jair Pai e tudo, né? Uhum. Tempos depois, achamos a viatura lá da BEP com os dois oficiais. Eles saíram ao ver a viatura. Consequentemente, entramos lá, lançamos o verdinho. Os que verdinho? Caíram. Como é que é o verdinho? O verdinho
Vamos dar um exemplo aqui. Não, exemplo não, fala corretamente o que você falou. Seu cidadão, eu sei que o senhor tá querendo fazer aqui com aqueles dois oficiais, né? O senhor tava aceitando alguma propina e tudo, né? Aí eles falaram, não, seu doutor, que isso, doutor. Aí eu falei, seu doutor, então, eu uso óculos, entende? Tem um miopia aqui, só que ele tá um pouco embaçado, aí já lançando verde, né? Não, você falou pra mim primeiro que você tava na Águia, no Águia. É, não, era eu que tava no Águia, você falou. Antes da ocorrência, seu doutor, antes, na ocorrência. Aí passou o tempo, quando voltou, entendeu? Quando a gente foi lá na segunda vez que eu tô falando, entende? Não, eu quero saber dessa que você falou pro cara. Do Águia. Então, aí eu mencionei a questão do Águia, pra dar, lançar ainda mais o verdinho, entende, seu doutor? Mas aí, você acha que você pode fazer isso aí? Eu tenho que... Você acha que não é nosso papel isso aí, investigar? Ali a gente ia conseguir mais provas pra auxiliar. A gente tava conseguindo mais provas, pegamos caras, pegamos duas placas de veículo, que eu acho que os senhores não iam conseguir ali no local, entende? A gente tava mais tentando ajudar os senhores. Mas já que os senhores não querem nenhuma tipo de ajuda, a gente... Assim, eu tenho, ao meu ver... Cara, tá tentando me enrolar aqui, velho. Você tá falando comigo aqui. Ele sabe falar, tá ligado? Mas quer que a gente tá veja essa cena totalmente suspeita da BAEP e quer que a gente não faça nada. A gente não tente averiguar um pouco pra depois repassar pros senhores poderem se aprofundar. Então, mas o que tem no vídeo que a gente tem ali é você tentando entrar na corrupção. Meter o louco ali no cara, entendeu? Só tem isso lá no vídeo. Você e o seu comando, entendeu? Sim, senhor. Esse é o verdinho que a gente tava tentando lançar. Ô, Barbudo, ele veio falar com você sobre isso depois? Positivo. Só um segundinho. Porra, aí é foda. Barbudo é bicho animal, velho. Ele não fala pra mim, não. Ué, falou nada, caralho. Como assim? Eu não falei nada? Ué, você falou que o cara veio falar com você depois daquilo? Ué, eu falei com o careco. Ué, não entendi nada agora, pô. Eu falei que ele queria falar com a gente. A gente foi lá, só que aí acabou entrando o assunto da rota. Bom dia. É, entrou o assunto da rota. Só que quem falou foi o outro Steve, né? Mas ele veio e comunicou comigo lá no DP de cima. Comunicou aquilo ali, que ele jogou o verde. Comunicou tudo aquilo. Mesma coisa que você falou com ele, que ele falou com você, ele falou comigo. Ó. Pô, aí quebra. Só que o senhor não tava aí? Ah, não entendi. Você sabia que a gente ia fazer a parada porque não falou isso pra mim? Eu falei, eu tô dentro. Não falou isso pra mim, que ele já sabia? O que eu tenho aqui é o meu ouvido, é que a gente ia pegar o cara e prender o cara pro suborno. Tentativa. Então, a informação que ele me passou, eu tinha gravado, eu perdi. Na minha câmera, entendeu? Ele falando pra mim. Só que, caralho, agora eu não tô entendendo nada, velho. Agora eu fiquei. Só que aí chegou as denúncias de suborno, entendeu? Ah, eu não entendi nada. Eu falei, ué, o que aconteceu, gente? Será que é aquela causa? Eu comuniquei pro careca, entendeu? Aí ele falou, não, que tá o alto comando junto envolvido e tudo mais. Eu falei, ué, não entendi nada. Então vamos fazer o seguinte. O careca falou, vamos prosseguir então. Então tá bom, vamos prosseguir. Só que eu já achei que já era outra coisa envolvida, entendeu? Então, mas aqui, aí que tá. A situação é o seguinte: diante do mar de denúncias que a gente tem, né, de corrupção em todas as guarnições da Polícia Militar, aí a gente pega um vídeo de uma denúncia com o rapaz pedindo propina pra fingir que não viu. Não é papel deles fazer isso. Sim, isso não é papel deles. Já aprendeu por causa disso também. A gente volta novamente na outra situação. Imagina se todo policial militar começar a pedir propina e falar que é por investigação, entendeu? É complicado esse tipo de situação, não é? Não, isso aí não tem o que falar, a gente já aprendeu por causa disso. Então, exatamente. Se a gente não prender por causa disso também, aí vai estar passando pano, porra. Não, a gente vai prevaricar na função, né? Tem... Exato. Na real, ele não errou, não. Tinha que perguntar mesmo. Se ele viu a situação, a gente tem que ter ele como prova, entendeu? Na hora que a casa dos caras cair. Se ele viu a situação, ele tem que denunciar. Ele não tem que ir lá pedir propina. Não, então, é papel ele dele veio, pedir propina. Logo em seguida ele denunciou. Falou comigo. Mas eu falei, não é papel ó, você dele pode. Pedir propina lá, porra. Ele tem que vir aqui denunciar. Ele viu uma coisa estranha, ele vem falar pra gente, né? Ele lá investigar o negócio. Então, exatamente. Recebendo propina. Exatamente. Não é ele lá veio propina. E comunicou comigo na. Mas aí no vídeo ele tá tentando. Mas é uma parada que ele não pode. É, isso daí tentaram armar a prova contra ele, né? Mas... Não é armar a prova, porra. É ele falando, não é armar a prova contra ele, não, sim, porra. É ele mesmo acabou falando. Acabou de justificar ali. A mesma coisa que mas ele falou justifica, pra vocês... Mas não justifica, porra. É a mesma mas ele coisa não que pode. O policial roubar e falar que foi... Ele chegou pra mim e falou assim, ô Barbudo, eu posso continuar atrás desses caras aí pra pegar informação? Eu falei, pode, porque se a gente tentar interferir, a casa vai cair pra gente, a gente vai ser descoberto, entendeu? Eu falei com ele que ele é uma fonte de informação pra gente. Pô, aí que tá quebrando pra galera, agora já botou uma coisa que eu nem sabia também. Já desviou todas as funções, né, então, né? Eu não entendi. Então, acho que vamos botar PM pra investigar, a gente fica fazendo patrulha na rua aí.
É, pode ser. Aí quebra, aí o que, que a gente vai fazer? Agora quebrou minha cabeça agora. Voltou o carro, você já sabia da parada. Eu, senhores, esse aí é o vídeo que jogaram lá no nosso grupo do policial dizendo que ia embaçar a visão do Águia? Exato, exato. Exatamente. O problema é que, aparentemente, o Barbudo autorizou ele prosseguir lá investigar o... Não, eu autorizei ele a prosseguir, só exatamente. Que eu não sei o que aconteceu depois, entendeu? Não, ele tudo bem, mas você autorizou ele, ele pode jogar isso aí. Ah, ele me autorizou, meti essa. É, então, mas a polícia civil não tem autonomia pra autorizar a polícia militar a investigar, né? Isso aí não existe. Ele é um informante. Não, não negativo, informante. Ele é um policial militar, pô. Ele é um policial militar e que na função dele ele não pode cometer crime em caráter investigativo. É simples assim, pô. A gente já prendeu o policial militar fazendo isso. Não tem o que fazer, a gente vai ter que... É, eu deixo a cargo do delegado aí, eu sou... Cara, como eu já falei, a gente já aprendeu por causa disso, a gente vai ter que manter o padrão, tentativa, tentativa de suborno, né? Tipo assim, ele fez isso aí depois ou antes de falar com você? Essa tentativa? Não, ele fez isso daí antes de falar comigo. Então, mas aí que tá, ele fez isso daí e já foi direto em você, essa do... Já foi direto em mim. Isso mas tem que tá, ter, isso que a gente aprendeu por causa senhor. Disso, você viu aquela época lá? Que a gente prendeu o cara porque ele fez isso. Ele foi direto pra nós falar as coisas. O cara tava investigando aquilo ali há muito tempo. Ele se infiltrou, ele investiu dinheiro próprio. Ninguém investe 300, 1 milhão próprio do bolso pra poder investigar a facção. Crime é crime. Crime é crime. Não, mas isso aí não tem nada a ver, porque só porque não envolveu dinheiro. O problema maior é a questão de abrir precedente. Sabe o que seria estranho? O que seria estranho é ele não vir denunciar. Entendeu? Não, mas aí não faria sentido a gente também ir lá prender aqueles dois caras aquela vez. O que o cara veio até nós? Os caras vieram até a gente fazer denúncia, a gente prendeu ele. A diferença é que os caras investiram dinheiro próprio. Não, mas não tem, isso aí não tem nada a ver. O problema é que ele veio até nós também, do mesmo jeito que o seu. Ambos cometeram crime, não tem diferença. Crime é crime. Infringiu a lei. Cadê o outro delegado? Então, velho, eu vou ter que prosseguir com a prisão mesmo. Porque a gente já fez isso, vou ter que prosseguir do mesmo jeito. No meu entendimento do Código Penal, a gente tá prevaricando se a gente não aplicar a prisão no mesmo, né? Porque tem a prova dele pedindo propina, não é papel dele. Porque se for assim, Polícia Civil serve pra quê, pô? Tem os investigadores da Polícia Civil justamente pra se infiltrar. Exato. Imagina, e como que a gente vai saber, a gente aqui, saber se é verdade ou não aquilo? Então, é por isso que não é permitido. É por exato, isso que, exato. É por isso que é a Polícia Civil que tem que fazer isso, não é a Polícia Militar. Opa, licença aí, comando. Então, Sim. Se os senhores quiserem que eu chamo aqui o rapaz que fez a denúncia, tem como eu chamar ele aqui pra ele reconhecer ali o corrupto. Não, não precisa reconhecer não, a gente já sabe que é ele. Ele já sabe, né? Ele já falou já. Tranquilo, era só pra saber mesmo. Tá, então vou fazer a prisão mesmo. O negócio é o seguinte, a gente vai estar retirando aquele artigo que acabou de tentativa de suborno, a gente tava errado, você vai sendo enquadrado em corrupção passiva, correto? Corrupção passiva, senhor? Você não estava tentando ajudar os senhores? Não. O senhor tava tentando fazer o nosso papel. Então, aí não pode. Na lei, o senhor não pode. A gente, tempos atrás, passou pela aquela ocorrência, vários indivíduos se esconderam dentro das casas, tempos depois a gente volta, foi praticamente um flagra, porque a gente chegou no local... Não. O problema no vídeo foi você, entendendo? Tentando pegar dinheiro do cara. Fala assim, a gente finge aí que não viu nada, foi sua cal. Finge que não viu nada, o óculos deu uma embaçada, entendeu? Sim, mas agora vamos lá, se você fosse eu oficial, você visse uma situação daquela, os indivíduos tudo saiu da casa, depois quando a gente viu a viatura, né, saindo tudo, aí quando a gente entra lá, já tem gente que começa a se posicionar. Sim, o problema que você fez foi tentar fazer o nosso papel ali, de investigar aquilo ali. Mas você, então, a gente você avançou um sinal muito... Você avançou um sinal isso aí. Tem uma barreira nisso aí. Mas, senhor doutor, o que a gente queria era pegar um contato, pra ter um contato ali pra gente poder... Sim, mas aí você foi longe demais fazendo isso aí. Mas então, o expandir seria expandir pra civil poder expandir... Não, mas aí você foi longe demais nisso aí. Se eu não tenho essa autorização de fazer isso aí, não. Qualquer coisa, se eu falo com o seu advogado ou alguma coisa. Entendeu? Então eu falo com o meu advogado. Exatamente. Deixar a corrupção acontecer. Não, o senhor. Então tá tranquilo. Tem todo o vídeo lá, não tem o que falar, não. Vambora lá. 15 anos, 8 mil de multa. Dá pra ele tirar essa farda ou ele vai assim mesmo?
é bom ele tirar, porque vai que tem um pessoal lá preso. Tem algum local aqui que ele pode fazer isso? Tem um armário lá em cima. Tem um armáriozinho aqui. Vamos lá. Acompanha aí, por gentileza, cidadão. A gente deu uma olhada ali, guys. Como ele é um servidor público, né? Ele é policial, né? Então, é corrupção passiva. A gente tava em dúvida, era passiva, ativa. Mas eu acho que é passiva mesmo. A gente não é policial de verdade, né, caralho? Então a gente pode errar, né, cara? Ele ainda tá com armamento? Não, já foi apreendido. Já foi apreendido, né, o armamento dele aí. Guys, é o seguinte, a gente enquadrou ele no mesmo esquema daqueles dois policial que chegou pra nós, entendeu? Lembra? Chegou dois policial falando que não sei o quê, não sei o quê. Tira a algema dele aqui. Naquele mesmo esquema, os caras, chegou dois caras, a gente tem prova disso, não sei o quê. Ali, ele tem um vídeo tentando subornar, não tem o que a gente fazer, velho. Então, vamos levar ele lá logo, vambora. Vambora, guys, vambora. Vou levar o trouxa ali, mano. É osso, mano. É que, tipo assim, mano, é constituição, a gente usa aí, né, mano? Tipo, infelizmente ele tentou fazer o nosso papel, tá ligado? De ficar ali infiltrado, investigando, entendeu? É o mesmo esquema que a gente prendeu aqueles dois caras, como eu falei. Vambora, não tem o que fazer, não. Se eu não prendo, pode dar ruim pro meu lado, entendeu? O ruim é que o barbudo ali, eu acho, parece que autorizou ele. Vou dar uma olhada nisso depois também. Ele não poderia ter feito isso, não. Elton, como é que vai proceder com o comando lá? Tá, o comando a gente dá um alerta lá com o pessoal da militar. Se ele não comparecer, a gente... Vambora, vamos levar o policial lá. Deixa ele na cela de baixo. Aí, vai deixar, Pio, competindo com você? Deixa ele passar na frente, pô. Ah, pode ir, que ele é só esquentando o motor, né? Mantenha um 4 km de distância dele pra você não bater. Aí, mais ou menos aí tá bom. Aqui tá bom. Essa base tá ali, não saiu do lugar ainda não. Como falei, os vídeos dessa semana vai ficar pequeno. Essa ficou pequena, certeza. Aconteceu pouca coisa, mas tá de boa. Fala aí. Se eu contar uma piada, o senhor vai ficar bravo, não? Nada, você só conta piada boa, fala aí. Então, tinha uma plantinha, ela foi no hospital, sabe? Só que ela não foi atendida, por quê? Porque era miúda? Não, porque no hospital lá só tinha médico de plantão. Minha mãe do céu. Puta merda, não consegui nem. Caralho, nem reforçar essa piada própria. Não, eu, pra mim nem era piada, você era um conto, tá ligado? Que isso, mano. Na real, continua aí, velho, de P1, velho. Caraca, que piada de merda, velho. Cara, não, foi boa. Essa aí que você falou que era boa? É, então. Não vai dizer que é ruim. Não é ruim não, pô. É péssimo. Quando que eu conto uma piada ruim? E outra, guys, já aconteceu de policial ser preso e ele continuar como policial, tá? Porque vocês sabem que quem julga isso aí é a polícia militar lá deles, né? A gente prende, mas é lá que tem um julgamento entre eles. Pô, eu achei pouco essa pena aí, viu? Ué, mas foi a única coisa que a gente pôde botar, pô. Sim, mas a corrupção ativa aqui, no meu ver, é menos grave do que a passiva. A outra é 25 vezes. Daqui. Tomara que a gente tenha lido errado, a lido correto, mano. Porque eu tava achando que era ativa, mas é a passiva mesmo. É a passiva. É que, na real, guys, isso aí é enferrujamento da mente, né? É quando alguém tenta te corromper. É passiva. Ah, entendi. É, exatamente. É o que tá escrito na Bíblia lá da Constituição, entendi. Traz o vagabundo que tá putão. Eu tenho certeza que ele tá puto, mas eu conheço ele. Ele tá muito puto, velho. Ele tá achando que ele tá certo, tá ligado? Só traz ele aqui, tá ligado? Pra tirar a foto dele. Sim. Fica ali naquela parede ali, de frente pra gente. Você vai tirar ou agora que eu tiro? Você pode tirar aí. Vai lá. Tira lá. Tá, aqui. Pegar o celular e subir a câmera. Caralho, até eu quero essa foto aí, ver esse trouxa. A cara de trouxa. O bicho deve estar puto, mano, isso tá lindalho, velho. Oi, Silvio. Caralho! Que isso, mano? Tirando foto com óculos? É, porque você vai aqui. Tá rolando a química aí? Vambora. Então é isso aí, guys. Espero que você tenha gostado do vídeo. Tá ele lá no fundinho da cela lá, mais um policial preso. Tentou fazer o bem, mas eu acho que fez o mal e a gente tá seguindo a lei é essa. Caso você ache que tá errado, deixa aí nos comentários, mano. Não tem problema não, tá ligado? Aqui ninguém é policial de verdade não, velho. Às vezes a gente pode errar mesmo, não tem problema não. Deixa aí o que você acha, mas infelizmente tá na lei e eu acho isso, cara. Então deixa nos comentários o que vocês acham disso aí. Foi correto, foi errado, foi certo, foi errado, foi certo. Foi certo e errado ao mesmo tempo, foi errado e certo. Vê se foi certo e errado ao mesmo tempo aí, que foi errado, foi certo, então, tá ligado? Eu vou sentar aqui um pouquinho aqui, velho. Vamos esperar aqui o que vai acontecer ali em cima. Então é nóis, valeu, falou, até o próximo vídeo. E fui.